Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje finalmente eu trago a resposta dos dois vencedores do concurso que eu criei aqui no canal. Pra quem não sabe, alguns vídeos atrás eu propus como comemoração de 1.000 inscritos aqui do canal, um concurso onde me enviariam vídeos via e-mail ou no Facebook, por mensagem ou me marcaria em algum post seu. E os dois melhores vídeos seriam os dois vencedores. Então teriam dois vencedores. Infelizmente eu não consigo dar a premiação a todos. Eu recebi muito vídeo. Eu não esperava receber tanto vídeo assim. Mas fico feliz por ter recebido. E podem ficar tranquilo que eu assisti todos os vídeos de vocês. Eu vi que me mandaram mensagem perguntando se eu tinha assistido, mas pode ficar tranquilo que eu assisti todos os vídeos sim. Eu gostaria de agradecer a todos, muito obrigado mesmo por ter me enviado o vídeo, por ter dedicado um tempo de vocês para me mandar esses vídeos, pois eu recebi muitos vídeos bons e eu fiquei muito na dúvida de quais seriam os vencedores. Mas muito obrigado mesmo de coração a todos vocês que participaram e me desculpa se você não conseguiu ser os dois primeiros, da minha lista que eu criei, certo? Mas muito obrigado mesmo. E já estou pensando em fazer outro concurso. E se vocês apoiam, deixam aqui embaixo nos comentários. E os dois vencedores do concurso foi, em primeiro lugar, o Gaku Vlogs. E em segundo lugar ficou o Matheus Alves. Então, os dois vencedores, parabéns em primeiro lugar. E eu gostaria que vocês ou me mandassem mensagem no Facebook, no privado, ou me mandassem um e-mail para que a gente consiga combinar a premiação de vocês, certo? Então, parabéns, foram excelentes vídeos. O Gaku fez uma apresentação sensacional e parabéns aos dois e aos demais que não conseguiram chegar nas duas primeiras posições. Muito obrigado a todos mesmo que participaram desse concurso. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueçam de curtir, compartilhar e se inscrever no canal para assistir vídeos futuros. Muito obrigado a todos e até a próxima. A primeira carta aqui do topo é uma dama de espadas. Decore essa carta, não esqueça que ela será bastante importante lá pro final da mágica, certo? Então, ó, vou pegar essa dama e faço para baixo, vou simplesmente descartá-la e colocar atrás das minhas costas.